Em C, a sintaxe será um pouco diferente. Você diz ao computador, dentro de suas aspas duplas, que deseja ter um espaço reservado lá, o chamado código de formato. %s significa: Ei, computador, coloque uma string aqui que eu pedir. Em seguida, fora de suas aspas, basta adicionar uma vírgula, e em seguida, digitar qualquer variável que deseja que o computador conecte nesse local %s para você. Então, o %s é um código de formato que serve como um espaço reservado. E agora, a função printf foi projetada por humanos anos atrás para descobrir como fazer a coisa de maçã e banana de unir as palavras. Não é tão fácil de usar quanto no Scratch, mas é um paradigma muito comum. Então, vamos tentar repetir isso agora. Make hello. Sem erros. Isso é bom. Ponto barra hello. Qual o seu nome? David. Se eu pressionar enter agora? Hello, David. E o printf? Aqui está o f do printf. Ele formata a sua entrada para você, usando esses espaços reservados para coisas como strings e caracteres, representadas novamente por %s. Então, uma pergunta rápida. Se eu me concentrar aqui na linha 7 por apenas um momento e até mesmo ampliar aqui. Quantas entradas o printf está tomando como função? Um momento atrás, admito que estava tomando uma entrada: Hello World. Quantas entradas você pode inferir que o printf está tomando agora? Duas. E está implícito nessa vírgula aqui, que está separando a primeira entre aspas, hello, vírgula, %s, da segunda. Resposta. Então, apenas como uma rápida verificação de segurança aqui, por que não é três? Porque obviamente há duas vírgulas aqui. Por que não são realmente três argumentos ou entradas? Exatamente. A vírgula esquerda é realmente parte da minha gramática inglesa. Isso é tudo. Então, a mesma sintaxe. E novamente, aqui é onde a programação pode ser confusa no início, porque estamos usando a mesma pontuação especial para significar coisas diferentes. Depende apenas do contexto. Então, agora é realmente um bom momento para entendermos todas as cores um pouco bonitas que têm aparecido na tela. Mesmo que eu não estivesse indo para um menu de formato, eu não estava colocando as coisas em negrito. Eu certamente não estava mudando as coisas para vermelho ou azul, ou o que quer que seja. Isso é porque um editor de texto, como o VS Code, tem uma sintaxe que destaca as coisas para você. Esta é uma característica de vários ambientes de programação diferentes hoje em dia. O VS Code também faz isso. Se o seu editor de texto entende a linguagem que você está programando, C neste caso, ele destaca em cores diferentes os diferentes tipos de ideias em seu código. Então, por exemplo, string e resposta aqui estão em preto. Mas getString, uma função, está nesse tipo de marrom-amarelo meio esquisito aqui. Mas é assim que ele é exibido na tela. A string, no entanto, aqui em vermelho, está meio que saltando para mim. Isso é marginalmente útil. O %s está em azul. Isso é legal, porque está evidente para mim. E é apenas usar cores diferentes para fazer coisas diferentes na tela aparecerem para que você possa se concentrar em como essas ideias se interrelacionam. E, eventualmente, quando você pode cometer um erro. Por exemplo, vou acidentalmente deixar de fora aqui essas aspas. E agora, de repente, observe se eu apagar essas aspas, as cores começam a ficar um pouco erradas. Mas se eu voltar lá e colocá-la de volta, agora tudo está de volta no lugar. Qual é a outra característica deste editor de texto? Observe quando meu cursor estiver ao lado desse parêntese que demarca o final das entradas para a função. Observe que destacado em verde aqui está o parêntese de abertura. Por quê? É apenas uma coisa visualmente útil, especialmente quando você começa a escrever mais e mais código, apenas para se certificar de que seus parênteses estão alinhados. E isso é verdade para essas coisas aqui à esquerda e à direita. Voltaremos a eles daqui a pouco. Se eu colocar meu cursor lá, você pode ver que essas coisas correspondem umas às outras. Então, não é nada no seu código fundamentalmente. É apenas o editor tentando ajudá-lo a programar. E você pode até ver, embora seja um pouco sutil, esses Quatro pontos aqui e esses quatro pontos aqui, esse é o meu recuo. Configurei o VS Code para recuar por quatro espaços, o que é uma convenção muito comum. Toda vez que eu aperto a tecla tab, isso também pode ajudá-la a ter certeza, uma vez que temos programas mais interessantes e mais longos, que tudo se alinha bem e ordenadamente. Muito bem, alguma dúvida então no printf ou outra coisa? Resposta curta: sim. Printf pode manipular mais de um tipo de variável ou valor. %s é um. Vamos ver que %i é outro para conectar um inteiro. Você pode ter vários is ou vários s's e até mesmo outros símbolos também. Voltaremos a isso daqui a pouco. Printf pode levar muito mais argumentos do que apenas esses dois. Isso é apenas para ser representativo. Aqui? Você pode declarar variáveis dentro do printf? Não. A única variável que estou usando aqui é a resposta. E isso tem de ser feito fora do contexto do printf, neste caso. Boa pergunta. Veremos mais disso em breve. Lá atrás? Como baixamos a biblioteca CS50? Então, vamos mostrar no conjunto de problemas 1 exatamente como fazer isso. Isso é feito automaticamente para você em nossa versão do VS Code na nuvem. Se em última análise você programar em seu próprio PC ou Mac. Inicialmente ou mais tarde, ele também poderá ser instalado, mas se você quiser conseguir isso depois, você pode. Mas no conjunto de problemas, um será esse mesmo. Sim? String é o tipo de variável ou, mais propriamente, o tipo de dados da variável. Int é outra palavra-chave que falei anteriormente e ainda não usei. Int para inteiro será outro tipo ou tipo de dado de variável. Sim? Ah, boa pergunta! Eu poderia apenas conectar essa função. Mais ou menos como fizemos no scratch. Livrando-me completamente da variável e apenas fazer isso, que lembra? Que talvez lembrem? É algo que fizemos no scratch, colocando um bloco em cima de outro bloco em um loop. Estou respondendo isso direito? Posso colocar a string na frente do get string? Não. Você só coloca a get string na frente de uma variável que você deseja fazer string. E mesmo que eu aparentemente esteja respondendo a pergunta errada, eu vou diminuir o zoom, salvar, make hello novamente. Parece compilar ok. Se eu executar ponto barra hello, digito David, e aí está. Isso também executa. E assim, na verdade, vamos descer por essa toca de coelho por apenas um momento. Claramente, ainda está correto, pelo menos com base nos meus testes limitados, isso é melhor projetado ou pior projetado? Vamos abrir essa questão como fizemos na semana passada. Sim, eu meio que concordo com isso. Pessoas razoáveis poderiam discordar. Mas eu concordo que isso parece mais difícil de ler porque eu começo a ler aqui, mas espere um minuto. GetString vai pegar primeiro e depois vai me devolver um valor? Então, sim, parece que foi melhor ler de cima para baixo, eu diria. O que acham? Sim, e isso é útil se eu quiser imprimir o nome da pessoa apenas uma vez. Se eu quiser usá-lo mais tarde em um programa mais longo, estou sem sorte porque não salvei uma variável. Então, eu acho que, para encurtar a história, poderemos debater isso o dia todo. Mas neste caso, se você pode fazer um argumento razoável de uma forma ou de outra, esse é um terreno bastante sólido para se apoiar. Mas, invariavelmente, Pessoas razoáveis vão discordar, sejam programadores de primeira viagem ou de muitos anos. Então, vamos enquadrar este último exemplo no contexto do mesmo processo de tomada de entradas e saídas. Todas as funções sobre as quais estamos falando tomam entradas, também conhecidas como argumentos ou parâmetros, praticamente sinônimos. Essa é apenas uma palavra bonita para uma entrada em uma função. E algumas funções têm efeitos colaterais, como vimos: imprimir algo, dizer algo na tela, visualmente ou audivelmente, ou retornam um valor. Que é um valor reutilizável, como um nome, uma resposta, nesse caso. Se olharmos então para o que fizemos na última vez no mundo do Scratch, na semana passada, a entrada foi qual é o seu nome, a função foi ask, e o valor de retorno foi a resposta. E agora, vamos dar uma olhada neste bloco, que é honestamente uma versão mais amigável do que acabamos de fazer com o %s. Na semana passada, dissemos save, depois join, depois hello e answer. Mas a conclusão interessante não era como dizer hello nada. Era o fato de que, no Scratch 2, a saída de uma função, como o join verde, poderia se tornar a entrada para outra função, o roxo C. A sintaxe em C é reconhecidamente bem diferente, mas a ideia é essencialmente a mesma. Aqui, porém, temos um hello, um espaço reservado, mas temos que, neste mundo do C, dizer ao printf que queremos conectar para este espaço reservado. É apenas diferente, mas essa é a maneira de fazer isso. Quando chegamos ao Python e outras linguagens, Há realmente maneiras mais fáceis de fazer isso. Mas esse é um paradigma muito comum, especialmente quando você deseja formatar seus dados de alguma forma.